Consegui parar o carro ali no meio da Marginal, num sítio que uma reentrância, e consegui vir ver. Este dragueiro está carregado de raízes aéreas, quanto a mim, exatamente pela questão que eu considero primordial para as raízes aéreas, que é, para mim, é o desequilíbrio do dragueiro e não a falta de água. Já está. O ramo que está ali, e vir para baixo, para mim é impressionante este ramo.